E aí, meus queridos, estamos de volta no canal Vox Gamer, como sempre, com o nosso parceiro Túlio do canal. Tô sem net aí, se inscreve, beleza. É isso aí, vamos trazer para vocês mais uma parte de Forza Horizon através da retrocompatibilidade do Xbox 360 com Xbox One. Vamos continuar de onde paramos, já tá aí no início do game, tá ok para você que acompanha nosso canal. E bora lá pro game. Deixa aquele like, se inscreve, deixa seu comentário aí, que a gente está sempre aí lendo os comentários, beleza? Vamos lá. Ver o que tem que fazer aí. Esse carro a gente ganhou, né? Ganhou. Nem Depois de bem. descobrir um poço, você pode voltar até ele rapidamente de qualquer lugar. Tudo por um preço. Basta selecionar o poço que deseja em seu mapa, pagar a taxa e então nós fazemos todo o trabalho duro para garantir que você seja colocado do lado dele. Se você deseja manter baixos os custos de viagem rápida e se divertir ao mesmo tempo, então eu sugiro que veja quais jogadas publicitárias estão em oferta. Se eu não me engano, já fizemos dois gameplay. A galera que quiser ver aí os vídeos anteriores, só procurar aí Forza Horizon, que tá aí nos nossos vídeos aí no canal. Olha, tá bom o carro. Qual que é mesmo, Tony? O carro que... Já quebrou o carro antes de... O que é aquele ponto vermelho lá atrás? Ui, não. Isso ali? No mapa, é. Ah, deve ser essas... Esses cones, né? Esses cones aí. Quebrou o carro, rapidão. Isso abre vários eventos. Ele não é bom de tração, não? Continue subindo a escada da fama. Pois é. Ele não foi ainda. O novo carro é necessário para fazer aquele evento, você viu? Vi não. Dá de câmera aqui rapidão, pra ver como é que é. Top, hein? É, viu? Faltou o volante, hein? Né? Verda. Nossa, velho.
Desbloqueou uma conquista ainda, hein? Pois é, cagadinha, né? Essa foi. Você saiu bem. Fique de olho em Ari Howard. Ele é o cara a ser derrotado se você deseja avançar. Você... Você viu lá que tem um carro? Reparei, meu. Ah, esse. Tá, tem que comprar. Pois é. Velocidade. É, então entre esses dois aqui, esse e esse aqui, ó. Esse 28 mil e 6 mil. Pera, vai nesse, deixa eu ver. Vai na próxima. Volta naquele. Esse daí tá um pouco melhor, não tá? Tá, então vai nesse mesmo. Coloca uma cor aí. Nossa, curte. Vermelhão? É. Bora. Na vida real, hein? Né? Dá pra dar uns cortes bacana, hein? Dá mesmo. Eu vou procurar vocês no meu espelho. Isso se conseguirem ficar perto. Vai com música. Remova. Beleza. Ótima direção. Você chegou ao 240º lugar na classificação de popularidade. Quantas voltas que é? 4. E eu que bato, hein?
É agora, hein? Passar na fileira, hein? Vixe! Não, opa, roda não, mano. Nossa, velho. Oh, controle, velho. É doido. Foi sem querer, querendo, né? O quê? O controle? É. Não sei, não. Acabou ainda não? Oxe. Uma volta, mano. Ah, é? Calma. O controle também tá tremendo igual. Foi. O carro tava indo e eu. Indo junto. É sempre bom ver um novato se destacar. Falta pouco pra poder pegar a pulseira azul. Eu gosto do seu estilo, meu. Você tem alguma coisa aí. Escuta, eu tenho esse lance que rola no estacionamento de Carson, sabe? Vai lá visitar e a gente vê como você pilota quando tem mais que apenas alguns pontos em jogo. Você tá entendendo o que eu tô dizendo, né? E isso fica só entre nós, beleza? Continue assim. Vamos lá ou vai nesse aqui? Vai lá. Aqui? É. Opa! À direita. Em 200 metros, vire à direita. Oh. Mano, assim, eu não gostei da tração desse carro, não. É estranho, não é? Muito, velho, olha. Vamos chegar no destino para... Essa é a primeira parte do vídeo, hein? Nossa, velho! Putz! Olha o tamanho da árvore. Nossa, velho! Na árvore não faz nada, mas no carro... Vou meter aqui inteirinho, hein? Olha a frente dele. Depois. Olha o rá. Tá vendo? Carrinho difícil de controlar. Após 400 metros, faça uma curva fechada à esquerda. Curva acentuada à esquerda. Uau, pra botar lá atrás o GPS erra, gente. Caramba, mano, pra que isso? Chegou ao seu destino. Bom, vamos terminar aqui para vocês essa primeira parte. Vamos fazer duas
Voltamos já na sequência com a continuação do vídeo. Valeu!